vez um bandido que pintava as criancinhas de vermelho. Quando esse bandido que pinta a criancinha, eles sabem, protegida pelo amigo Zé Gotinha. Vamos postos de saúde para enfrentarmos juntos o monstro do sarampo. É uma dose da vacina contra o sarampo a partir dos 9 meses de idade. Previna com a vacina.